Kay rala sa nana gusmaon triste holalag justisa iha Timor Leste. Leader nasional Kairala Sanang Dusmang hatole hirakne hafen encontro ha ambassador sina ia sede partido sinerte kuarta loran san lursing hitu fulang nem. Kairala Sanang Dusmang hateten nia tristi hola lauk justisa ia Timor Leste liga ho kazu ilisitu droga ne be acontece foi ne tamba tribunal distrital dili aplica det medida kuasa un termo identidade residencia bargu idusira. Foi na rau, foi duas, foi duas, foi duas, foi duas, foi duas, foi E cada né, ao ir ela futsal, último jogo futsal, nem mas ele é upa, um de um da liberdade do. Ele nem tem na justiça de balas na B. Ele tem na justiça né, de balas na B. Se ele te permite, não se nem é. E tu sabe. Ele é uma boa atenção à justiça. Para o tribunal, para o Ministério Público, para o procurador geral, tá? Nós procurador temos dinheiro, procurador geral, tá? Deve ver. Se justiça lá onde se nem, e dá tudo, né? Estamos a ouro, cara, estamos a ver, para com a maíra, para aquelas careias, fula, tinha um tolo, tinha um rato, tinha lima, leia julgamento. Agora, ainda nem, cara, ele girou, né? E eu na evidência, agora, isso não é tudo, não é justiça de balas na beia. Justiça não se nem uma guita de fiel. E nem questão, ainda. Há uma questão no da presidente do partido, ainda. Não é justiça de balas na beia, nem reina de balas na beia. Há uma vez responde. A voz ela para militantes de CNDT, ou partido Silo. Caso ilícito droga comete o seu arguido na Índia, Balung desconfia a família do seu líder nacional, não os membros do governo Balung. Jimmy Fernandes, Zuviel da Costa, Jemen.